Olá, saudações, sejam bem-vindos aí, viajando com o Kiko Bonese pelo Brasil. Mais um episódio, mais um início de mais um vídeo. Vamos lá então, mostrar pra vocês aqui, já que estamos passando aqui, tem uma fila enorme aqui, né? Eu vou mostrar pra vocês agora aí, vamos lá. Faz um tempão que tô na fila aqui, galera. Não sei o que aconteceu, vamos ver aqui. O pessoal da PRF tá aqui também. Acho que tem alguma coisa também com o micro-ônibus aqui, ó. Mas o micro-ônibus bateu atrás. Mais uma carreta ali, baú. Acho que o micro-ônibus bateu atrás daquele baú ali. Mais aqui o tanque. O tanque eu acho que se assustou e saiu fora. Ficou no acostamento. Um pouquinho tenso aqui, mas já. Já temos saindo aqui da. Da situação. Esse pedaço aqui, onde estamos, né? Tá praticamente em obra, que estão duplicando. E umas partes aqui já liberou a duplicação. E com certeza, então, como vão mexer, então não estão nem fazendo acostamento. Antes já nem tinha também, né? Acostamento não tem, é chão. Pode observar ali que ali, ó, tem uma parte ali que já tá pronta, ó. Tem umas partes aqui que tá cheio de buraco, parte mais antiga. E onde é que estamos? Você já ia perguntar, né? Pô, Kiko, tu não vai dizer onde é que nós estamos? Vou sim. Explico sem demora. Estamos então na BR-101, no estado do Sergipe. No retrovisor aqui ficou capital Aracaju. E estamos de frente então pra divisa, né? Divisa de estado, hein? Divisa de estado do Sergipe com Alagoas. Outro dia eu filmei no sentido contrário, né? Saindo de Alagoas, entrando no Sergipe. E hoje então estamos acá, no Sergipe. E olha o tamanho da fila que se forma aí. Vocês acham que não tem movimento na rodovia? Olha, espia. Observe. Mira lá. Mira aí, ó. Mira só aí, ó. Quanto movimento. Só não tem um pouquinho de paciência, acho que vai demorar, já vai pegar outro lugar para passar. Para quem conhece, né, de automóvel fica fácil, né? Agora tá feio, né, galera? Olha só. Olha, cara. A feia situação, a trepidação aí. Só Jesus na causa mesmo. Mas como estão trabalhando, vão duplicar, estão duplicando, a obra tá andando, né? Tem uns lugares ali que já liberou, né? Uma boa parte aí. E aí ficou bom? Você passa a malhada dos boi ali. Até.
passando uma Malhada dos Bois até chegar lá na Propiá. Tá toda duplicada, né? Espetáculo, ficou uma maravilha. O pessoal tá fazendo algum desvio por aqui, ó. Deve sair lá em Aracaju, hein? Rosário do Catete, General Maynard. Ah, não acredito que o cara botou o caminhão. Olha só o degrau aqui, ó. Só pra cortar um pneu aí. Ah, milho assado. Ó, o rapaz tá benzendo aí. Agora aqui até chegar na Malhada dos Bois aí, nós vamos passar um trechinho ruim. Tem algumas partes que foi liberada, né, de pista dupla. Vamos ver se a gente consegue ir até o pedaço ali para mostrar para vocês como é que tá. Acredito que se a obra andasse mais rápida, né, ia concluir com certeza esse trajeto aqui em menos tempo, né? Mas é, o processo é lento e a gente fica na espera, na expectativa. Mas vamos crer que logo logo tudo isso muda, né? Daqui um pouco já vamos andar naquela outra rodovia ali também, né? Sentido contrário, pista dupla. Temperatura já mudou, né? Tava na Bahia ontem, tava 17, oscilando 18 graus, hein? E agora 9 horas da manhã no estado de Sergipe, e a temperatura local aqui está em 28 graus. É, 28 graus, não se engane. Aí, ó, BR-101, quilômetro 61. Quer dizer que eu tô a 61 quilômetros para chegar na divisa do Sergipe com Alagoas. Por que que eu sei? Porque o quilômetro, ele começa no sentido contrário. É de norte ao sul. Então o quilômetro ele vem aumentando de lá pra cá. Então quer dizer que se é um quilômetro 61, então falta 61 quilômetros pra mim chegar na divisa, né? Porque ele vai baixando, né? Ele aumenta de lá pra cá. Começa com um arco zero. Cada estado, né? Cada estado que você entra tem o quilometragem da rodovia. Tem a quilometragem da rodovia marcando dentro dos estados. Não é a quilometragem do início da rodovia até o final dela, né? Ó. Parou, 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 parou.
assim, nós vamos parar mesmo. Aí liga o alerta, pra ninguém se atrapalhar lá atrás. Pronto. Ah, já parou um atrás. Posso desligar o alerta aqui. Isso aí, vamos aguardar, né? Quando a fila andar, nós anda também. É, e a fila andou, né? Vamos andar junto. O pessoal acho que tá recuperando aqui uns lugares aqui que tem buraco. Olha aí. O certo aqui era tirar essa camada de asfalto aqui e colocar uma nova, né? Mas, é como eu falei, vão duplicar. Então vamos remendando aos poucos aí. E é no picão, hein? Olha aí. Dois trabalhando, quatro olhando. Posto Presidente. Nunca parei nesse posto aqui, não. Não deu no jeito ainda, não deu oportunidade de parar ainda no Posto Presidente. É, deu um pouquinho de transtorno lá numa fila lá atrás, né? E agora mais o Parecida, vai atrasando a viagem. Minha programação é pra logo após o meio-dia, já é 9h10. É, aí é pra acabar com o cheque do leite. Então é rapidinho pra se formar uma fila. É, são alguns atrapalhos, né, vamos dizer assim, né. A gente pega nas nossas viagens. Então a gente faz uma programação e às vezes atrasa um pouco. Devagar, moço, devagar. Devagar que tá parado. Você vai pegar final de ano aí, você vai vir de carro, vai sair, geralmente o pessoal sai de São Paulo, né, sai de São Paulo pra vir pro Nordeste, e se vier pegar essa rodovia já sabe que vai pegar um pouquinho de buraco, um pouco também de Parecida. Tudo pode acontecer, né? Ela não é pedagiada, essa rodovia, certo? Então, se você precisar de um resgate, um guincho, espero que tenha um bom seguro aí. Às vezes o pessoal me pergunta também, Kiko, qual que é a melhor opção para quem sai de São Paulo para ir para o Nordeste? Eu vou de automóvel, eu vou de caminhonete, então,
É melhor ir pela capital do Rio de Janeiro, pegando a ponte Rio-Niterói, pegando sempre a 101. Olha, vai dos gostos, né? De gosto. Você quer ir pegando sempre o lado do litoral, que de repente você pode dar uma parada na sua viagem pra ficar em algum lugar, né, que é litoral aí do Brasil. Você vai estar passando pelo estado do Rio, estado do Espírito Santo, vai pegar também a parte da Bahia, também aqui o estado do Sergipe. Você vai estar sempre do seu lado direito aqui, ó. No caso aqui, ó, do seu lado direito. Aqui. Sempre vai ter o litoral, sempre vai ter as praias, né? E aí você pesquisa também no Google, né, sobre os lugares, as praias, que de repente você pode fazer uma pausa, ficar num hotel até finalizar a tua viagem. A não ser que você vai vir direto. Se você vier direto para ir chegar no teu destino, você vai de repente para um... Vai de repente você tá indo lá pro Recife, tem os, né, os teus familiares lá, ou Maceió. Você tem essa opção de ir pela 101 indo pelo Rio de Janeiro. Mas eu falo por mim. Se eu for para sair, né, viajar, saindo de São Paulo, porque a maioria às vezes sai de São Paulo, né, e vem pro Nordeste, para sair e chegar até o destino sem parar em algum lugar, claro, você vai parar no caminho para ficar em algum hotel, né, porque não vai aguentar viajar todos os dias, noite inteira e madrugada, vim direto, daí não dá, né? Mas eu faria, né, o trajeto, vim até pegando a Dutra, venho a Volta Redonda, e Volta Redonda eu pego o caminho ali daquela BR-393, né, que é a rodovia do aço, passa ali por Três Rios, pega sentido aí Sapucaia, para sair lá em Além Paraíba, aí você já cai na 116. Eu acho que por ali ainda tem mais recurso, tem mais cidade uma perto da outra, tem as pousadas também. Kiko, qual que é a melhor pousada para ficar nesse trajeto? Aí eu não sei, abençoado, porque eu não fico em pousada, né? Eu tô sempre em casa. Eu tô sempre em casa, como diz o marinheiro, né, da estrada. Nós estamos em casa. Estamos viajando, nós estamos em casa. Tem cama, tem a cozinha. É, então eu tô sempre em casa. Então eu não fico em pousada, não fico em hotel. Então eu não sei dizer. Essa parte eu não sei dizer. Qual que é os melhores restaurantes? Olha, observa onde tem bastante movimento, principalmente caminhão, que a comida é boa. Motorista de caminhão não para em lugar ruim, não. Pode até parar por não saber, mas depois que ele fica sabendo, ele não para mais, se o lugar é ruim. Se o lugar é bom, sempre tem bastante caminhão. Não é cara a comida, muitas das vezes não é cara a comida, e é uma comida boa. E aquele trecho que a gente passa ali na Rio Bahia, passando por Minas Gerais, você vai encontrar vários lugares, vários restaurantes, que não é cara a comida. E comida boa, né? Comida mineira é... Oh, mas é bom. Tem muitas variedades, né? Então, o que eu posso informar para vocês seria isso. No caso, eu viria, né, Rio Bahia até Feira de Santana. Feira de Santana pega sentido Salvador, você vai rodar mais ou menos uns 30 quilômetros de Feira de Santana até no viaduto que entra para 101. E aí você vai cair nessa rodovia aqui, né? E depois você vê para que lado é que você vai, né? Mas pesquisa no Google Maps, né? A maioria dos celulares hoje ele vem com esse aplicativo já, né, instalado. E você pode pesquisar, fazer uma programação da sua viagem. Por que que eu não iria pelo Rio? Bom, eu não iria pelo Rio pelo fato que paga muito mais pedágio. Bem mais pedágio.
e a 101 no trecho do Rio para Vitória, ela é bastante movimentada, principalmente de automóvel, né? Tem muito movimento. Então, na Rio Bahia, você pega além Paraíba e subindo, até você chegar na Divisa Alegre, que é onde se encontra a 251, daquela rodovia que vem de Montes Claros, ela se encontra na 116, porque tem muitos também que saem de Belo Horizonte e vem... De Belo Horizonte não, desculpa. Sai de São Paulo e vem pela BR-381, Fernão Dias, vem por Belo Horizonte, né? Belo Horizonte vai a Montes Claros, e Montes Claros vai sair lá na Divisa Alegre, né? Que é a BR-116, né? Sai na BR-116. Tem opção de Belo Horizonte também, você vir pela 381, é continuação 381, para você ir por João Molevade, sair em Patinga, vem sair ali em Governador Valadares. Mas é pesado. E aquele trecho de BH para sair até em Valadares, ela tá em obra, estão duplicando. Então vai pegar também obras ali. No meu entender, né, na minha opinião, né, no meu modo de enxergar, assim, fazer uma viagem mais tranquila, é o trajeto que eu falei, né? Vem a Volta Redonda. E Volta Redonda, você pega sentido para sair na Rio Bahia, né? 116 aí. Faz essa programação e dá tudo certo aí. Aí, que maravilha que ficou já, ó. Duplicação. Mas é só um pedacinho, hein? Não se empolgue. É só um pedaço aqui, ó. Mas já melhora, né? Já o fluxo anda, ó. Já a gente consegue até desenvolver uma velocidade melhor, né? Aí, BR-101, quilômetro 47. E aí, tá bom assim? Vista boa, ó, como anda. Você consegue desenvolver, né? Manter, né, uma velocidade. Olha um trenzão aí. R$480 Iveco. Aí então aqui começa a pista simples novamente, quer ver? Mais um pouquinho. Tava muito bom, né? Tava muito bom, galera. É, a pista toda ela duplicada. Você passa lá Malhada dos Bois. Aí só desce, né? Sentido propiar. É, e logo vai acabar a alegria da pista dupla. Aí sim, né? Depois a gente atravessa o estado. Atravessa o estado, não. A gente vai atravessar a divisa, né? Do estado de Sergipe com Alagoas. E o que faz divisa ali é o Rio São Francisco, ó, o velho Chico. Aí entrando no estado de Alagoas, daí a gente já pega a pista dupla um bom pedaço também, né? Mas esse pedacinho aqui da Malhada dos Bois até chegar aqui em Propiá, aí ficou uma maravilha, né? Que espetáculo. Acabou a alegria agora.
Ah, é só um pedacinho. É, mas a ponte já tá. Tá só por finalizar mais um. Mais um pouquinho. Bom, a ponte tá ali já, né? Só, só dar em continuação ali. Você já pode aumentar a velocidade considerando 60 km por hora. Acredito que aqui, como tem essa rotatória, né? Esse acesso aqui é apropriado, ó. Vamos fazer de certo um viaduto, alguma coisa aqui, né? Se continua as mesmas normas, né? Como foi quando eu tava retornando. Acredito que na ida também, né? Pra não ter aglomeração, né? As aglomerações, né? Só passa no posto fiscal quem vai entrar no estado. É pra digitar a nota ali. Olha lá, somente cargas de Sergipe. Então, eu também não carreguei no Sergipe. E eu tô saindo do estado de Sergipe também. Então, aí ó, BR-101, quilômetro 03. A 3 quilômetros a gente vai passar a divisa, então, já. É, mas tão mexendo, né, aí, ó. É, o pessoal do posto vai ficar com um pátio bem pequeno. Parando a terra aí. Mas tem um uma parte ali que estão fazendo, acho que uma área de contenção, né? Onde tinha o hotel ali, o hotel Velho Chico. Puxador de madeira ali, acho que é seguidor aí. Amigo seguidor do canal aí. E aqui também hoje tá fazendo vento, hein? Vento tá na. Ontem peguei bastante vento também lá. Na região lá de Planalto, Poções. Tá fazendo um vento danado. E aqui também, dá pra ver pela vegetação, ó. Tem um acesso para apropriar também, ó. Você vai lá, passa por baixo aqui, ó. E entra ali. O que era, né? O hotel era uma beleza, né? Praticamente um Belvedere, né? Olhando pro Chico velho aqui, ó. Ô, tio. A traseira muito fora aqui, véio. Será que bloqueou? Problema de rastreador, às vezes é isso aí, ó. É. Ela tá tentando liberar no telefone. Maceió, 202 km.
pescador ali. Uma paradinha. Ó, a correnteza do rio tá forte, né? Olha lá pro piá. É, e a ponte aqui, a ponte nova tá praticamente concluída. Quando liberar lá, dá pra usar aqui pra fazer caminhada, né? Mas tá criando mato em cima já, ó. Que bárbaro, né? Vai aonde? Vamos lá, galera. Vamos liberar essa ponte. Vamos liberar a pista dupla. Facilita a vida de muita gente. Cara da FH aí da Espolheira, outro dia a gente tava descarregando junto lá em Morro da Fumaça. Bem-vindo a Alagoas. Aí na frente então é Porto Real do Colégio. Vou ter que parar no posto fiscal, né? Digitar as notas aí, porque eu tô com mercadoria que vai ficar em Maceió. É, vamos passar em Maceió aí. E depois a gente segue pra João Pessoa. Ó, quilômetro 247. Então quer dizer que eu tenho 247 quilômetros pra chegar até na divisa do Pernambuco agora. Viram lá a quilometragem na placa. Aqui também tem um viaduto ali que tá, já criou mato em cima já. A rampa de acesso, né? Tem mato em cima já. Mas que tal? Quando for chegar a época de usar mesmo, né? Eu tenho que refazer tudo. É, e acaba com o cheque do leite, né? Acaba com o orçamento. Vocês não estão acreditando que criou mato? Olha lá. Espia. Dá pra acreditar, né? Na Canzinha tem árvore alta aí. Aí. Seria a rampa de acesso aí. Virou um jardim. Mas que tá. Isso não podia estar acontecendo, né? Podia estar usando aqui já direto já. Então tá. Vamos ver aí como é que vai ser aqui a parada. Se vai demorar muito ou não. Aqui o acesso para Porto Real do Colégio. E aí então, pessoal, galera pediu aí que eu filmasse aí quando estivesse chegando em São Sebastião, passasse, né? E também mostrar aí o trevo que entra para a Piraca, né? Passei o posto fiscal, demorou um pouquinho lá para até digitar as notas. E aí, agora vamos dando sequência, né? Já no estado de Alagoas.
estado das Alagoas, BR-101. Pegamos um pedacinho só ali de pista simples. Agora novamente aí pista dupla. Desce agora. Desce de com força, né? Olha aí. Vou dar uma maneirada aqui no freio motor. Então, logo na frente aí, né? Tem o acesso aí pra Arapiraca. E o pessoal até fala, pô, por que tu não veio pra Arapiraca, pra sei lá, em Garanhuns? Antigamente a gente até fazia esse caminho, né? Quando não tinha pista dupla aqui. Cortava caminho, né? Por Arapiraca aí. Agora a maioria, quase ninguém mais vai, né? Bem mais prático, pista dupla, você desenvolve melhor aí a velocidade e dá pra se organizar melhor aqui, né? E uma que eu tô indo pra Maceió também, né? Eu tenho que fazer uma escala em Maceió, né? Primeira entrega, né? Vamos direto na transportadora, o pessoal até já tá esperando. E aí, primeira hora da tarde tô lá, porque agora já são 11 horas e 16 minutos. Vamos ver se dá pra entrar aqui na frente do DAF. Olha a placa, ó. Arapiraca. Acessa 1 quilômetro. Lá na lateral e ela tá reconhecendo. Posto Água Viva. Posto e pousada Água Viva. Daqui você pega a Arapiraca, você tem que sair nessa lateral aqui pra poder passar embaixo do viaduto. Ó, a placa lá. Arapiraca, e pra direita você vai pra Penedo. Bem-vindo a São Sebastião. Aí, ó. São Sebastião é aqui, ó. Tem a avenida e tem o acesso na pista aqui, ó. Aí, ó. Ali. Arapiraca dá uns 23 quilômetros mais ou menos aí. Maceió, estamos a 130, Recife 350, João Pessoa 470. Olha a cor diferente desse FH, hein? É um quinhentão. Os Volvo 500 que tá saindo agora, pelo menos é o que o pessoal fala, ele veio para substituir o 440 em termos de aceitação, melhor caminhão em tudo. 440 ele fez história, né? Da Volvo aí. E o 500 ele também está tendo uma ótima aceitação. Quem sabe o próximo, né? Pode ser um 500.
460 também. Então, estamos bem servidos de caminhão. Para fazer o serviço que eu faço, tá bom demais, né? Quem é que lembra daquela musiquinha lá? É uma musiquinha que era de um desenho animado, né? Desenho animado que não fala nada, só tem música. E aí ficava lá aquela padam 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 e padam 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 padam. E é um 500 aqui também, ó. Então, né? Show. Parece a Pantera Cor-de-Rosa. Pada, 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 pada. Botando uma pressãozinha aqui pra chegar a primeira hora da tarde lá. Não vou parar nem pra almoçar, né? Rapidinho, temos lá. Oxe, não deu pra mim aqui. Vamos lá. Fazer uma ultrapassagem aqui. Espalhe de novo. Ó, a carguinha, só uma carga perigosa, cara. Ela entortar pra um lado aí já era. O cara tem que ir de boa. Que é peso parelho. O peso que tem embaixo tem até em cima também. Então o cara tem que ficar ligado. Ó, mais um spoiler aí. Um Scania. Passou a localização da empresa lá em Maceió. Parece que mudou de endereço, daí me passaram a localização. Eu fui pesquisar aqui, né, pra mais rápido, porque me passaram a localização pelo zap. Curva suave à esquerda para permanecer na BR-101 e depois vire à direita. Ah, tá, beleza. Obrigado pela informação. Vire à direita. Aonde? Ali? Não tá liberado ainda. Fica bem mais fácil, né, pra gente se localizar, né? Hoje em dia a evolução, né, as coisas estão bem, bem adiantadas, assim, que a gente fica até surpreso com tudo isso, né? Você passa uma localização da onde você tá, que nem a pessoa que tá lá na empresa, né? E passou uma localização pelo WhatsApp. Eu só clico na localização, ela já me direciona pro Google Maps, né? O Google Maps, ele já atualiza o lugar e também é só botar lá, iniciar, né? Iniciar o trajeto, né? O trajeto que eu vou fazer. Leva direitinho no lugar, né? Apesar que se eu digitasse também o nome da rua ou avenida, né? Tanto no Tonton como na Jurema, ali em cima ali também. Mas aqui tá bem prático, né? E tudo certo. Vamos passar Monteiro? Depois que a gente passar Monteiro, então, aí eu vou finalizar, né? Para o vídeo não ficar muito, muito longo. Pra não ficar um longa-metragem. Vocês viram que ali de São Sebastião pra
Monteiro não, é... Oh, meu Deus do céu, falei Monteiro. Não é Monteiro, é... Junqueiro. Ele tá viajando na maionese. Não, viaje na maionese. Viaje com Kiko Bonese. É Junqueiro das Alagoas. Aqui que eu tava com o pensamento lá em Monteiro. Minha primeira viagem pro Nordeste, eu dormi embaixo daquele pé de pau ali, aí nessa posto abandonado aí. Isso foi lá em 1989 pra 90, eu acho que foi por aí. O postinho funcionava, né? Aí, acessa a Junqueira aí. Eu não sei como é que já não liberaram a pista pro, pra passar por fora, tá pronta já. E isso com certeza vai prejudicar um pouco, né, o comércio local aqui. Porque quer queira ou não, às vezes o pessoal em viagem, ele passa, né, em algum comércio, principalmente um restaurante, uma lanchonete, uma oficina. Então, esse tipo de serviço, ele vai ficar mais local, né, pro pessoal local. Para quem tá passando... Aí passa aqui batido, né? Passa por fora. Hein? Ó, que nem o posto aqui, ó. Vai ficar só pro pessoal local mesmo, né? Não vai ter acesso. A não ser que saia da pista lá, faz o retorno e volta, né? Ó, que nem aqui, ó, tem um restaurantezinho. O pessoal já tá parado aqui, ó, pra almoçar. As mesas tudo bem retiradas, né, bem longe uma da outra. Ó, onde é que vai passar a rodovia ali embaixo? 300 metros, pegue a rua. Que susto! Ferreira dos Santos. Nossa, susto. Uma voz diferente, tô acostumado com a Jurema. Aí me aparece uma jureminha fantasma, hein? Ah, incrível. É perigoso. Vocês veem que antigamente passava por ali. Continue por 87 km. Passar por esse pedacinho que cortaram. Tem que concluir ainda a pista do outro lado lá. Aí eu fiquei com a música da Pantera Cor-de-Rosa agora na cabeça, né? Pada, pada, pada. Ah, meu tempo de infância, assistia Pantera Cor-de-Rosa. É, em preto e branco, hein? Você nem conseguia ver a cor da Pantera Cor-de-Rosa. Tinha que botar tipo um acrílico meio colorido na frente da televisão. Televisão colorado. Se lembra? Quem é que daquele tempo que assistia filme e as programações, né? Era tudo preto e branco, né? E aí se botava uma tela de acrílico assim meio colorida pra dar uma cor na televisão. É... Naquele tempo, a única informação que a gente tinha ou era pela televisão ou sempre pelo rádio, né? Sempre pelo rádio. Às vezes até pra mandar um recado pro familiar, né? Da própria cidade mesmo, como era longe, ou uma cidade vizinha. Ligava pra rádio e mandava recado, né? O locutor da rádio mandava recado. Era assim, né? Hoje o veículo de comunicação hoje bem diferente, né?
aqui no canal, não deixa de ser um veículo de comunicação, né? A gente tá se comunicando, hein? Então tá, galera. O vídeo vai ficar enorme, né? Juntando todos aí. Andemos um pedacinho aí do estado do Sergipe, agora também no pedaço de Alagoas. Como vocês já estão acostumados, vídeo longo, no horário das 19 horas, horário de Brasília. Em Brasília, 19 horas. E aí você atualiza o vídeo, se interte, né, com certeza, com o vídeo aí. E as horas passam, os minutos passam e você nem se dá por conta, né, que o vídeo é longo. Mas vou me despedir, ok? Deixando o Junqueiro no retrovisor e a gente vai em busca então de Maceió. Maceió, capital de Alagoas. Ok, pessoal? Um abraço. Fique com Deus. Obrigado por permanecer até o final do vídeo. E nos encontramos neste mesmo endereço, neste mesmo horário, 19 horas. É, você tá acostumado, né? 19 horas. Então não se desespere, não entre em pânico, porque amanhã nós voltaremos com os próximos episódios viajando com Kiko Bonese pelo Brasil. Valeu, que a paz do Senhor esteja com cada um de vocês. E nós voltamos amanhã então. Valeu, grande abraço. Tchau.